ready to ride. Do Quênia, que vence mais uma São Silvestre na figura da campeã Caterine Relini. Segundo lugar também para o Quênia com Sheila Shelangat. Em terceiro lugar, a Wood, tá com esse bonezinho aí. Aí a Luke já foi 3 vezes campeã da São Silvestre, só isso. É da Etiópia. Completando aí o nosso pódio, as duas atletas, inclusive mais uma do Quênia, a Viola Yelagat. A mamãe África é uma potência, né? Só a boliviana que entrou. É isso. Uma potência. E eu diria assim, filosofando, que o esporte, a música, as artes fazem correções históricas, colocando cada povo no seu devido lugar, cada etnia no seu devido lugar, se é que há lugar, né? Porque é todo mundo junto, misturado e proporcionando essas oportunidades que muitas vezes alguns povos não têm. E o esporte abre essa porta.